Bom dia a todos e todas. Inicialmente, em nome do secretário Josué Modesto do Espaço Sobrinho, nosso muito obrigado pela presença de cada um de vocês, porque, do ponto de vista pessoal, do ponto de vista institucional, vocês poderiam estar em outros lugares e a gente faz escolhas. E o programa editorial da SEDUC fica muito grato que vocês tenham escolhido estar aqui nesse momento para conhecer a nossa política pública. Para aqueles e aquelas que não me conhecem, o meu nome é Sidney Menezes Jerônimo, eu sou o coordenador do programa editorial da SEDUC. Neste momento, a gente inicia a mesa redonda Estudantes e Professores. Vamos publicar pelo programa editorial da SEDUC? E para compor essa mesa e a gente poder proceder à apresentação de nossa política pública, eu gostaria de convidar a professora Andrea Carla, que trabalha aqui no setor de avaliação. Faça presente, por gentileza, Andrea Carla, que vai apresentar aqui a nossa mesa com a sua colaboração. Gostaria de convidar agora a estudante Fernanda Oliveira, do Centro de Excelência Ateneu Setipense, para compor aqui a nossa mesa. A Fernanda, gente, está publicando obra conosco a partir da experiência do empreendimento editorial de 2021, tá certo? Convido também o professor Carlos Alexandre, do 28 de Janeiro, lá de Monte Alegre. Por gentileza, professor Carlos. Com essa composição, apresento agora ao público a proposta de nossa mesa. Nós vamos fazer da seguinte forma: eu serei a voz institucional que vou apresentar para vocês quais são as possibilidades de publicação lançada no empreendimento editorial de 2022, através do edital 13/2022. Após a minha voz, a gente passa a palavra para a professora Andrea Carla, que vai discorrer, dialogar com vocês sobre como organizar o trabalho docente com o objetivo de publicar. Tá certo? Em seguida, a gente traz uma experiência mais prática do que foi o empreendimento editorial de 2021, a partir das experiências da estudante Fernanda Oliveira, cuja obra será publicada. Epa! Cuja. Está acontecendo? Alô, alô. Cuja obra será publicada agora conosco. Nós já temos agendado o evento para dia 1º de junho. A gente vai estar lançando as 45 obras do Empreendimento Editorial 2021. E, logo após a fala da Fernanda Oliveira, a gente traz a voz do professor Carlos Alexandre, que também é professor, autor, tem obra publicada conosco no Empreendimento Editorial de 2021. Tudo bem? Podemos começar? Então, trazendo essa voz institucional, eu gostaria de informar inicialmente que o nosso. Esse microfone não está ajudando. Que o nosso edital, o nosso edital 13/2022, se encontra tanto no portal da SEDUC quanto no portal do programa editorial da SEDUC. A primeira informação relevante para esse público que aqui está, que pode funcionar como vozes que disseminam essa política pública, que divulgam essa política pública para que mais estudantes, mais professores e professoras, mais profissionais de gestão possam publicar conosco, é conhecer o edital 13/2022. Quais são as possibilidades de publicação que nós temos com esse edital? Gente, prezamos pela diversidade de categorias de obras e pela diversidade do público-alvo. Gostaríamos de começar pela coleção A Magia de Escrever e Desenhar. Foi pensada com muito carinho para a criançada em processo de alfabetização. Por essa coleção, o professor ou a professora do primeiro ao quinto ano pode organizar os textinhos, pode ser em versos, pode ser em prosa, associados a desenhos, pinturas que as crianças fazem, dentro de uma temática definida, para publicar conosco. Essa é a coleção A Magia de Escrever e Desenhar.
Temos ainda outra coleção voltada para estudantes que estão no ensino fundamental e no ensino médio. É a coleção estudante e escritor, ou estudante e escritora. A gente compreende que o processo de letramento é infinito e, uma vez alfabetizadas, experiências com a linguagem continua, ampliando as habilidades na escrita de diversos gêneros de textos que a escola trabalha. Não inventamos nada novo. A escola já trabalha. Ela precisa apenas se organizar para o objetivo de publicar. Tá certo? Além da coleção Estudante e Escritor, nós temos uma coleção intitulada Palavra de Educador ou Palavra de Educadora. Essa voltada para professores e professoras que fizeram suas dissertações, mestrado, suas teses de doutorado, ou que produzem literatura. Diversos gêneros de obras literárias, além da obra científica, estão lá disponíveis na coleção Palavra de Educador. Nós temos ainda a coleção Saberes em Gestão Educacional. Essa coleção foi pensada para aquele ou aquela profissional que atua na estrutura administrativa. Um detalhe importantíssimo: o programa editorial não trabalha apenas com a rede estadual de ensino, trabalha com as redes municipais públicas do estado de Sergipe também. Então, quem é profissional de gestão das secretarias municipais, dá uma olhadinha no nosso edital, vê as possibilidades de publicação, bem como os profissionais que atuam na SEDUC ou nas unidades escolares. É importante salientar que a gente compreende como profissional de gestão pessoal de segurança, pessoal de higiene da escola, pessoal de alimentação, pessoal de apoio. Podem dar uma olhada, lá tem categorias de obras literárias em que todos e todas podem submeter trabalhos para avaliação de mérito e possível publicação. Tá certo? Além da coleção Saberes em Gestão Educacional, nós temos uma coleção bem abrangente chamada Paradidáticos Sergipanos. Olha, todos os profissionais de gestão ou da docência que têm algum trabalho que auxilie no desempenho didático, pedagógico e sala de aula, seja em qualquer componente do curricular, língua portuguesa, matemática, geografia, história, filosofia, sociologia, qualquer dos nossos componentes curriculares da educação básica. Se você tem um material que pode ser organizado como um paradidático, essa coleção está aberta, inclusive, para o pesquisador em geral. Dá uma olhadinha no nosso edital, isso é sempre importante repetir, para publicar conosco na coleção Paradidáticos Sergipanos. A nossa sexta coleção chama-se Histórias de Sergipe. Está voltada para qualquer profissional que tenha estudado qualquer aspecto da cultura, das instituições, das personagens que contribuíram para o desenvolvimento do estado de Sergipe. E, por último, nós temos a coleção Autores ou Autoras da Inclusão. Gente, a ideia é que o pessoal com deficiência possa também, dentro das suas potencialidades, publicar conosco. Para isso, a gente dialogou com os setores responsáveis, estabeleceram qual natureza de obra pode ser publicada, quais critérios de avaliação, e assim a gente encerra as nossas 7 coleções de livros que estão disponíveis lá no nosso edital. Bom, além dos livros, professor Sidney, é possível publicar trabalhos menores, peças únicas, como um poema, um conto, uma crônica, uma fotografia, uma pintura? É possível. Para isso, a gente tem as nossas revistas, que é a Revise e a ESPI. A ESPI é uma revista institucional que tem o objetivo de publicar os trabalhos exitosos das estruturas administrativas exclusivamente do Estado, tá certo? A ESPI. Podem submeter a qualquer instante trabalho. São relatos de experiências de estudante, de um professor, de uma professora individualmente, ou de um coletivo de professores e professoras, ou relato de experiência institucional. A gestão quer relatar como foi a experiência de um evento realizado em sua instituição. Há essas possibilidades para a revista ESPI. Além da revista ESPI, nós temos a Revise, que é uma revista que a gente está lançando e gostaríamos de contar
com carinho, com a compreensão, com a divulgação dos senhores e das senhoras, no seguinte sentido: para essa revista empacar, para ela sair e virar um marco na nossa rotina cotidiana de produção escolar e de publicação, é fundamental que todos e todas saibam um dado muito básico. Não precisa esperar um período para submeter o poema que o estudante escreveu hoje. Não precisa esperar para submeter um conto, uma crônica, ou uma fotografia muito bem tirada, um desenho muito bem feito, uma charge. Todos esses gêneros de textos menores podem ser submetidos para a revista. E divulgue isso com muito carinho. Chegando para a gente começa a editar a nossa primeira edição da revista Revista. E assim, gente, a gente gostaria muito de contar com o papel de vocês, papel privilegiado, que tem uma relação com as comunidades escolares, no sentido de divulgar essa política pública, porque ela mexe com a essência da educação, gente. Ela mexe com o que há de concreto, que é colocar a mão na massa, escrever, exercitar as habilidades de comunicação que a gente tanto quer. Tenho a impressão muito positiva de que, se isso se transformar numa cultura escolar, a atividade de sala de aula não é apenas um exercício mecânico para obedecer a um comando do professor, da professora. Passa a ter muito mais sentido, porque o propósito é transformar quem escreve em autor ou autora. Tudo bem? E aqui eu encerro minha voz institucional, tá certo? Após a minha voz, eu gostaria de propor aqui que a professora Andréa Carla venha imediatamente trazendo as considerações dela sobre esse processo. E após a voz da professora Andréa Carla, a gente passa a tratar de um diálogo para abrir espaço para as possíveis dúvidas que os senhores e as senhoras possam ter. Tudo bem assim? Então, por gentileza, eu gostaria de contar agora com o auxílio luxuoso da professora Andréa Carla, com vasta experiência em educação. Eu tenho certeza que ela tem ideias inteligentes e que orientadoras, norteadoras da nossa ação, trabalho pedagógico, com o objetivo de publicar. Por gentileza, professora Andréa, fique à vontade. Quando escrevemos o tempo presente, nós não estamos escrevendo para nós mesmos. Nós estamos deixando registros para gerações futuras, para conhecer um pouco daquilo que vivemos no nosso cotidiano. E é desse lugar de fala que, nesse momento, eu inicio, enquanto educadora, enquanto pessoa que também já organizou e elaborou alguns livros, é parecerista de revistas, e pode também contribuir com a fala de vocês. Vamos começar, então, com a escrita e o ato de compartilhar. Veja só, nesse lugar, nós falamos que uma palavra escrita é a mais fina relíquia. Quantos de nós hoje não sabemos da história dos nossos municípios, ou da história das nossas escolas, ou das experiências vividas, porque alguém muito cuidadoso resolveu registrar isso através de livro, através de relatos de experiência que deixou na escola. Escrever, por meio da escrita, podemos refletir, organizar ideias e transmiti-las com mais clareza. Por isso que o ato de escrever é um ato de compartilhamento. Você externaliza os seus sentimentos, a sua experiência, e deixa ela aberta para outro momento, para que uma outra pessoa venha e conheça aquele trabalho que foi realizado. O processo de escrever é também uma forma de autoconhecimento das nossas formas de pensar e de sentir. Como é belo pegar um livro e imaginar que, numa determinada época, era daquele jeito que se pensava. Não ficamos na memória da oralidade. Quantas vezes não nos emocionamos quando não ouvimos os nossos avós e amigos falando do tempo passado de um determinado povoado, ou daquele estudante que foi referência no nosso município e na nossa escola.
E também essa escrita é um ato de conhecimento nosso mesmo. Quem sou eu nesse percurso histórico de escrita? O desafio do escritor é transformar a sua experiência em linguagem. Todo mundo tem uma experiência que pode ser compartilhada. Quantos de nós não estamos aqui, executamos trabalhos cotidianos, seja na gestão, na sala de aula, como estudantes, e não vimos nisso uma possibilidade de escrita ou de deixar registros? Eu tenho aqui pessoas nesse auditório, me permita, professor Zico, que escreveram histórias comigo, histórias de uma educação à distância, que se não guardarmos, ficarmos na nossa memória, quando formos, ela também irá conosco. A importância desse registro, ser escritor, é compartilhar um pouco do que você viveu. Sabe aquele projeto que você realizou com seus alunos, que deu certo? Sabe aquela história de vida de aluno, que é capaz de olhar e chegar e voltar à escola e dizer, professor, aquela sua atividade, aquele projeto mudou a minha vida, me deu outros olhares, eu naveguei por outros mares. Escrever é traduzir o existente dentro de nós. Nossas palavras, elas se tornam lições de vida. As nossas experiências diárias, cotidianas, que por vezes pensamos que não tem nenhum efeito ou não vai ecoar, ela ecoa na memória. E essa memória precisa ser registrada. Quantos trabalhos nos municípios, aqui representados, nas DRs, foram e são realizados e ficam em relatórios, quando ficam, guardados nas suas gavetas? Quanto do folclore da festa belíssima de Japaratuba, de Laranjeiras, dos nossos encontros, podem perder suas memórias? Quanto daquela experiência realizada, professor, com seus alunos, em qual final do semestre eles chegam para você e dizem, olha, como isso mudou a minha vida? Ou então do próprio aluno, que é capaz de se remeter ao lugar dele, do lugar que ele está, e perceber a educação, o ato de educar como um ato transformador. Pergunto, quantos de nós não estamos aqui hoje e estamos pelo ato de educar? A educação mudou minha vida. Eu tive professores que me ensinaram a gostar da leitura, mas muito mais do que isso, me ensinaram a gostar dos registros, das escritas, da vida. Os sentimentos que são colocados em poesias e que por vezes guardamos e só são descobertos quando morremos e alguém talvez não queira publicar. Histórias de vida, relatos, experiências, eu, escritor. Eu olho para essa sala e vejo experiências desde a área da música aqui, experiências de pessoas que trabalham em lugares históricos da música. Pessoas que fizeram e estão fazendo histórias nos seus municípios, que publicaram trabalhos acadêmicos, defenderam dissertações e até teses, e guardamos. Eu, escritor, porque escrever é deixar uma marca, é impor ao papel em branco um sinal permanente, é capturar um instante em forma de palavra. Já imaginou que a sua dissertação pode ser referência daqui a 30, 20 anos no seu município? Que aquele trabalho que você fez sobre o folclore no seu município, daqui a 20 anos alguém vai pesquisar e encontra o seu relato de experiências e as fotos? Porque o gosto pela escrita cresce à medida que se escreve. Escrever é um encontro com si mesmo. Quando os escritores morrem, eles se transformam
nos seus livros. O que pensam, o que passam pensando bem, não deixa de ser uma forma interessante de reencarnação. Nós nos reencarnamos nas nossas escritas. Escrever é ter coisas para dizer. E todos nós temos coisas para dizer. Temos histórias para contar. Escrever é um ato de liberdade. Todas essas frases têm aqui os seus autores. Por que estamos fazendo esse evento? Para que ao sair daqui você chegue na sua escola, na sua DR, vá ao encontro daquele professor, daquela professora, daquele gestor que faz um excelente trabalho e diga, deixa a sua marca, deixa o teu registro. Conhecemos, e aqui eu vou me sentir um pouco ousada e peço perdão, porque não vai dar tempo de falar de todos, mas coloquei alguns nessa tela, algumas obras, porque essas estão com autorização lá na internet. Algumas outras eu vou falar porque não estava autorizada. Mas veja quanto a gente conhece da história sergipana por obras que foram contadas por autores. A formação do homem sergipano, quando o nosso colega José Silveira Leite Fontes, é um colega nosso, professor. Veja, minha gente, costumes de Sergipe, de Claudemir Silva. Já pensou se ele não tivesse escrito os costumes da minha gente sergipana? Como é que saberíamos como acontecia a cultura sergipana em Aracaju? E várias as falas de alguns professores, eu ouvia dizer que os domingos à tarde em Aracaju, aquela praça que fica perto da Assembleia, era a praça onde as famílias passeavam nos carros. Veja, se isso não tivesse registrado, eu não estaria lá para imaginar a cena. Temos história da Aracaju, né, para criança, através do nosso outro colega, que eu já ouvi também na secretaria, o Marcos Vinícius, que escreve e conta as histórias numa linguagem de criança. E tem, é claro, não posso deixar, Laminha, o caranguejo esperto do nosso querido Manuel, né? Que é do Grupo Iboás. Professores que, como nós, resolveram registrar e deixar suas histórias para a humanidade, para o povo de Sergipe. Nós não escrevemos para o tempo presente, nós escrevemos para a geração que virá. E faço referência agora a outros autores, como Sergipe Del Rey, de José Anderson. Faço referência a um texto maravilhoso, recente, lançado pela professora Tereza Cristina, Malinos, Zuentos, Andejos e Zumbidos, sobre o bairro do Aribé, aqui em Aracaju. Faço referência à nossa grande Aglaé, com o seu livro Guerreiros, né, em Aracaju. Quanta coisa nós conhecemos através das escritas desses autores. Faço referência às instituições educativas para a juventude de Sergipe, do nosso querido Miguel Berger, professor aposentado da UFES. Também recente, planos de estudo do Ateneu Sergipense, também da professora da UFES, professora Eva Siqueira, Maria Siqueira. Faço referência a outros intelectuais da nossa terra, como Ana Maria Gonçalves Bueno, nosso Luiz Antônio Barreto, Maria Neide Sobral, que tem um livro belíssimo sobre as professoras dos interiores do nosso estado. A nossa querida, em memória, Ada Augusta, que escreveu sobre a gestão em Sergipe. São autores como estes que nos deixam marcados e que nos faz pensar, eu não estava na época de alguns desses, como era Aracaju, como era Sergipe. Eu moro no bairro Aribé, Siqueira Campos. E pelas lentes de Tereza Cristina, eu conheci um outro Aribé, um Aribé cultural. Então você pode estar pensando, poxa, André, você está fazendo eu pensar naquilo que está próximo a mim e que eu posso escrever e que eu tenho escritos. Veja, alguém faz um livro, a professora Eva pega os planos de ensino dos professores e faz uma obra belíssima
nos mostrando quando, num determinado período da história, como era a organização desses professores. Né? O professor Jorge Carvalho, recentemente, lançou um livro também sobre igrejas de Sergipe, fotografia, belíssimo, em que nos remete a entender a história da arte sacra de Sergipe. Então, você também pode ser um escritor, meu querido aluno. A sua história pode ser contada. A história daquilo que você vive no cotidiano com seus alunos, seus colegas, podem ser contadas. Quem são os nossos alunos da escola pública? Que dificuldade vocês passam? O que vocês acham dessa escola pública? E você, gestor, que está aqui? Que planos você faz? O que foi que deu certo? Por que é que isso não pode ser registrado? E você, professor, que faz tanto trabalho, por que não publicar? Só que publicar tem algo interessante. Nós não publicamos do nada, nós nos sentamos e também começamos a publicar. É preciso ter algumas considerações e eu trago elementos essenciais para quem quer escrever alguma coisa. É preciso um tema. Que tema você quer falar? Eu quero publicar com os meus colegas. Qual o tema? O recreio na minha escola? O intervalo na minha escola? O que acontece no intervalo da minha escola? O que se escreve nas portas dos banheiros da minha escola? Parece besteira. Mas isso traduz o pensamento da juventude. É preciso ter um tema, é preciso ter um público-alvo. Quem é que eu quero que leia esse livro? Ele está direcionado para quem? Organizar a proposta do livro. Quando eu falo organizar, meu livro vai ter 100 laudas. Quem eu vou convidar do meu município, dos meus colegas, professores, para compartilhar essa experiência comigo e produzir um texto, um artigo, uma poesia? É preciso ter um objetivo de proposta. Tudo o que fazemos precisa ter. E numa escrita, isso é um elemento essencial. Definição do gênero da escrita. Você vai escrever em cordel, relatos de experiência, artigos docente, proposta de gestão, poesia. É preciso ter um gênero para que você escreva. Ontem, em uma aula, uma aluna leu um cordel que ela escreveu. Quantos na nossa escola nós não temos cordelistas, professores, estudantes? E deixamos passar achando que é uma criatividade do aluno. É uma história que ali consta. É preciso ter um cenário para quem vai escrever algum romance. É preciso ter uma trama. Elementos organizacionais, pesquisar informação sobre o tema, conhecer a norma da editora e os tipos de publicação, acrescentar a proposta à escrita dos coautores, definir um cronograma de entrega de trabalho e tempo para organizar as etapas. Viu? Quer vir escrever sobre o recreio comigo? Alguma experiência que você teve no recreio que mudou sua vida? Eu vou chamar 4 colegas. Além de chamar, é preciso dizer, cada um tem que mandar esse texto tal data. É preciso ter um cronograma. É preciso ter uma revisão ortográfica. Se tiver imagens, é preciso ter a clareza da autorização das imagens, do termo de livre consentimento das pessoas permitindo que as suas falas estejam ali. Convite para alguém fazer a apresentação da obra e uma introdução em que relata toda a metodologia, como é que surgiu a ideia daquele livro. Quando pensamos em escrever, por vezes, nos esquecemos da beleza que é estar num futuro não muito distante, deixando as nossas marcas. Até algum tempo atrás, encontrar uma editora, encontrar alguém que quisesse financiar um livro, era algo quase extraordinário. E saber
que tem em uma Secretaria de Estado da Educação um programa que lhe convida a dizer: vem para cá, vem escrever, vem contar a sua história, vem deixar o seu registro para a posteridade. É uma honra. Muito obrigada. Tudo bem, gente. Olha, para mim, esse é o momento mais gostoso do evento, tá certo? É aquele momento em que a gente ouve vocês, que a gente tem qual a percepção que o nosso público construiu em torno da política pública. Isso é importantíssimo, porque se tem uma coisa que o programa editorial preza e que a gente valoriza, é que a política pública seja conduzida em sintonia com as expectativas do nosso público-alvo. Senão ela não faz sentido. Senão ela não tem objetivo a alcançar. E a presença dos senhores e das senhoras aqui, eu tenho certeza, nesse clima de informação, de sensibilidade também, vai fazer esse programa multiplicar. Então, a gente, já que a gente tornou esse momento um pouco mais próximo, um pouco mais intimista, eu gostaria que a gente continuasse o nosso diálogo aqui, trazendo as vozes das experiências práticas. Pessoas que foram protagonistas, no sentido de organizar um trabalho, submeter a uma avaliação de mérito, ter sua obra avaliada, aprovada, se lançarem junto conosco num processo de edição das obras, até chegar a um formato que diz: olha, é assim que eu gostaria que minha obra ficasse. Assim ela tem um pouco da minha fisionomia, assim ela expressa a minha maneira de ver, de pensar o mundo. E para essa experiência, a gente traz nesse momento a voz da Fernanda Oliveira, estudante do Centro de Excelência Ateneu Sergipense. E um pouco antes de entrar no ensino médio, eu comecei a ter contato com a leitura. E a partir daí eu me encontrei muito no meio da literatura, porque é o meu lugar, é o meu espaço, eu quero ocupar ele sim. Lendo, conhecendo autores como Clarice Lispector, Virginia Woolf e outros que eu me identifico muito, eu comecei a escrever prosa e poesia. E eu percebi como é importante democratizar o acesso à leitura para que mais jovens também possam ocupar esse espaço que eu estou ocupando e também possam escrever e fazer parte da história de Sergipe. Eu costumo falar que para você conhecer a história, a gente pode pegar um livro didático, mas para conhecer as pessoas que viviam naquele momento histórico, a gente precisa conhecer a literatura daquele tempo. Para poder, enfim, conhecer, saber como aquelas pessoas viviam, sobre o que elas pensavam. E, enfim, é isso. É fundamental, para nós que estamos à frente de um programa ter esse contato direto com quem escreve. Sabe a paixão? Sabe o sentimento que foi revelado, por cada autoria que teve seu projetinho aprovado e viu o projeto dando forma, tendo um desenho, tendo uma identidade? Houve momentos que alguns ligavam para a gente e nos fazia quase chorar de emoção, de como estava feliz e como estão ansiosos para que essas obras sejam publicadas. É um parto em que cada palavra substituída, cada correção feita, cada mudança no design da obra acrescenta sentido e a felicidade é visível e é sentida no tom da voz de quem liga para a gente, o contentamento. Isso é muito bom e a gente fica muito grato, viu, Fernanda? A gente quer que, nesse momento, queiramos crer com fé em todos os deuses, em todas as deusas, que a pandemia não vai mais nos atrapalhar. A gente quer que mais estudantes se engajem com esse projeto para que essas obras cheguem para a gente. Elas fazem parte da memória, como a professora Andrea já sugeriu aqui, já apresentou para a gente, vão ficar para a posteridade, mas também fazem parte desse momento presente de formação, é fundamental para a formação sólida, o engajamento com esse projeto, tá certo? Parabéns, Fernando, e aos demais colegas que publicaram a obra.
Fernanda, eu quero conhecer o título da sua obra, o público não sabe ainda. Fala pra gente como foi um pouco da obra, por gentileza. Então, eu tenho um professor, Yuri Nobar, professor de sociologia da escola, que ele descobriu que eu escrevia e me deu essa oportunidade, mostrou o edital pra mim e me ajudou em todo o processo para que eu pudesse chegar até aqui. Junto com mais três amigas do Centro de Experiência de Fêmea, a gente escreveu o livro Antologia Pais Cabelos. E com a ajuda de outro colega da escola, ele fez a nossa capa. Foi basicamente um trabalho construído com todo mundo de lá do Ateneu, sabe? E várias mãos que participaram. Eu queria chamar também Yasmin, que é uma das autoras do livro, para que ela falasse um pouco com vocês sobre como foi para ela essa experiência. Bom dia a todos. Bom, eu queria dizer que não, foi sensacional poder participar do projeto. Quando eu conheci Nanda, foi justamente sobre as poesias. Ela perguntou às pessoas que escreviam que gostaria de contar um pouco da história de vocês. Ela apresentou, né? Tinha um grupo no WhatsApp. E aí fomos conhecendo outras meninas que também gostavam de escrever. E então, ela falou, então, informou que um dia a gente ia organizar as poesias juntamente com o professor Yuri. E aí a gente foi começando. Uma foi chegando com algumas poesias, e ela também chegou com as delas. As outras meninas chegaram com as delas também. E aí juntamos todas e criamos o livro. Foi, nossa, sensacional, porque agora eu sinto que sim, podemos escrever nossa história. Podemos contar aos próximos estudantes, não só do Ateneu, como de todas as escolas, como era, como está sendo. E eles vão saber como será, mas vão conhecer o que aconteceu com a gente. É isso. Olha, eu gostaria de destacar duas questões. A minha voz é sempre chata porque é institucional, mas são questões fundamentais para vocês. Percebam. As meninas relatam que tiveram um professor orientador. Aí eu chamo a atenção para o seguinte fato. Menores de idade não podem submeter por conta própria os seus trabalhos. É necessário que haja um professor ou uma professora orientadora que articule o grupo, que se responsabilize pela submissão e acompanhar o processo, porque aí tem questões de direitos autorais envolvidos, tá bem? Outro detalhe dessa exposição magnífica, assim, sensível, mas bastante concreta, palpável da experiência das meninas, é que a obra não precisa ser autoral, no sentido de só uma pessoa produziu. Pode ser uma obra coletiva. Ah, alguém produziu três poemas, mas alguém produziu quatro, cinco, seis. Pode ser qualquer outro gênero de texto dos que estão lá no nosso edital. Vou além. Podem ser estudantes de turmas distintas, podem ser estudantes de escolas diferentes e podem ser estudantes de redes distintas também. Então, se você é da rede municipal, lá de Poço Redondo, e alguém de Cristinápolis produziu, vocês conseguem contato e se articulam para produzir uma obra, isso é desejável, essa interação é importante para a produção. Então, o fato de você só ter produzido três poemas não desautoriza a publicação. Se articulem, conheçam outras pessoas que gostam, que têm propostas de publicação, e vão compondo, compilando os textos a ponto de ter uma obra para publicar. Meninas, parabéns. A gente quer que mais experiências como essa sejam conhecidas no empreendimento editorial de 2022, tá certo? É a experiência estudantil que vai fazer também esse programa editorial se transformar numa política pública continuada, tá certo? E para a gente ampliar esse universo das experiências práticas, eu gostaria de contar agora com a voz de um professor autor da cidade de Monte Alegre, do Colégio 28 de Janeiro, que é o Carlos Alexandre. Carlos, fique à vontade para relatar como foi sua experiência. A todos, a todas.
É uma satisfação. Eu queria saudar a mesa, pedir licença ao coordenador Sidney, saudar a mesa na pessoa de Fernanda, que estava dizendo a ela que, entre nós, aqui da mesa, é a pessoa mais importante deste espaço, né, que é a voz do estudante. E saber que o estudante está tendo este espaço é muito, muito, muito significativo, né? E saudar o público na pessoa da professora Sandra Correia, que foi a responsável por eu trilhar o caminho do curso de letras, né? Agradeço de coração, Sandra, por tudo. Vejam, muito bom estar aqui falando para professores, gestores e estudantes, né? E falando do chão de uma escola pública. A escola pública que diariamente pulsa e ferve de vários projetos. É nesse espaço que estou aqui. E agradeço, né? Sou fruto da escola pública e hoje sou professor da rede estadual aqui de Sergipe. Então, muitas vezes falam por aí que a escola pública ela é decadente, né? E menosprezam tudo o que é construído. Mas nós, que estamos lá diariamente, vamos mostrando que este espaço, né, denominado de escola pública, não é decadente. Pelo contrário, é o espaço que possibilita a construção e a liberdade de diversos projetos, projetos criados por diversos colegas, professores e, claro, com o apoio e o abraço dos estudantes. Porque sem vocês, estudantes, nenhum projeto ele vai para a frente. A gente pensa o projeto, leva para o chão da escola, mas vocês é que dão vida, vocês é que concretizam as nossas ações. Então, partindo deste olhar, surge a minha inspiração para a criação da obra Entrelaçados. É no chão da escola que eu me faço, porque quando o professor Jorge falou da Olimpíada de Língua Portuguesa, que ela é muito importante para nós, professores da área, né, ela possibilita que nós desenvolvamos produções com nossos estudantes. E essas produções, muitas das vezes, elas são engavetadas, arquivadas, né, como a professora Andrea estava falando. E a gente não publiciza elas, então precisamos publicizar. Então, foi através da Olimpíada de Língua Portuguesa que fui desbravando o universo do gênero crônica, trabalhando com os estudantes. E aí, Sidney, tem uma postura que é a seguinte: muitas das vezes nós, professores, mandamos alunos fazer, mas a gente não faz. Então, eu disse, olhem, vamos construir em conjunto. Vocês vão produzir aí, eu vou produzir cá. Então, e depois a gente compartilha. E foi nesse compartilhar, né, trabalhando com o gênero crônica, que me encantei por ele. E veio, ao longo do percurso aí da trajetória, trabalhando com projetos voltados para este gênero. Então, ia escrevendo, escrevo ali, escrevo uma crônica aqui, outra lá, temas diversificados, e fui guardando, depois lapidando, e disse, coloquei na mente que queria publicar um livro com crônicas autorais. Bom, então chega 2021, um momento de pandemia, né, nós todos atarefados, né, que nós professores ficamos muito,
muito atarefados demais, que a gente precisou desbravar horizontes que outrora a gente nunca imaginaria desbravar, né? Basta olhar as plataformas que a gente teve que aprender, né, dar conta. Enfim, então a Seduc, através do programa da editora, né, lança o edital de publicação. E aí eu quero parabenizar a Seduc pela assertiva do projeto. E aí a gente pensa, se já está com o segundo edital aberto, então nós já temos aí um deslumbramento de que haverá sim a constituição de uma política pública voltada para a publicação de textos, né, de professores, estudantes e funcionários. E aí estendo esse agradecimento a Sidney, a Jonas, que desbravaram, né, enfrentaram o desafio, né? Tem aí um desafio muito grande, porque, veja, não era cultura da Seduc com essa política. Existia a revista Speed, né? Ela tinha ali a publicação, mas ainda era modesta. Mas com o núcleo, né, criado, né, voltado para essa publicação, agora a gente tem uma política pública de Estado, né? E aí, imaginar que seja bem de Estado, que perpasse os governos que virão e que a gente tenha essa possibilidade de estar publicando. Bom, fui para o edital estava posto, mas antes de ir para o edital, Sidney teve um cuidado muito importante, que foi convidar professores, pessoas que estão ligadas a esse movimento de publicação de livro, a pensarem sobre o edital. O que colocar no edital? Então, fez reuniões com as diretorias regionais, fez reuniões com instituições como as academias de letras, que existem várias academias de letras, né, dentro do nosso estado, e aqui a professora Solange, que é a presidente da Academia Cristo-Napolitana de Letras e Humanidades, enfim. Então, buscou, né, informações, ouvir a audição. Por isso que o projeto ele é forte, ele é fixo. Então, a gente tem aí um edital com sete possibilidades, né, de publicação. Então, dá para todo mundo publicar. Não fica de fora ninguém. Basta estar escrevendo. Isso é fantástico. Muito bom. E a audição ela foi muito importante. Por quê? Porque quando a gente olha o edital agora em 2022, ele está mais aprimorado, graças a essas audições. E aí o servidor já está lá com espaço, né, reservado, Fernanda. E, para mim, o importante disso tudo é a voz desse estudante. É o estudante que produz. Então, vê a antologia poética delas. É a concretização, Fernanda. É a concretização porque vocês se juntam, se juntaram e construíram uma obra. E com a parceria do professor. As peças importantes, né? Você tem ali o estudante e o professor, né? Porque a gestão é professora também. Ela é constituída por professores. Então, você tem a figura desses dois elementos que são muito importantes dentro do espaço escolar. Então, após fazer a leitura do edital, organizei o material, fui lá ver as crônicas que tinha produzido junto com os meninos,
Eu disse, eu acho que agora chegou o momento de colocar a escrita para apreciação. Então, pedi ajuda, né, de amigos, porque a gente precisa muito dessa ajuda para organizar, porque eu não tenho esse requinte, né, de organização. Então, pedi a um amigo Lucas Lamonier, ele organizou e submeti ao sertão. E hoje estamos aqui, né, Sidney? Estamos aqui, então passou aí pelos pareceristas, com muita responsabilidade, também foi muito bem construído esse olhar dos pareceristas. E vejam, a obra, falando um pouco dos entrelaçados, esse nome, né? Porque todas as crônicas, são 18 crônicas, todas elas têm uma ligação entre si, né? Então elas se entrelaçam, por isso a denominação. Depois que sai o resultado, eu estou falando aí do processo para vocês terem uma ideia de como a emoção, né? Aí depois do resultado que a Sedub anunciou, aí veio o processo agora da diagramação. E aí veio outra equipe, né? O pessoal muito acessível, bom de diálogo, né? Então ouvia. Então, vamos construir a capa. Olha, professor, a capa é essa aqui, a gente pensou desse jeito. O que é que o senhor acha? Ah, não gostei não. Teria como, eu pensei nesse cenário. E aí, teria como a gente fazer, vamos ver o que é que faz. Então, em um consenso, né? A diagramação e a construção da capa. E aí a gente ficou muito mais ansioso do que esperando o dia da publicação, né, Sidney? E esse dia está chegando, que vai ser agora em junho. E vejam, o quanto é importante a Seduc instituir esse programa aqui dentro, né, trazendo essas vozes. As vozes dos gestores que estão lá e que têm muitos relatos para contarem, né, porque eles fazem bastante. As vozes desses estudantes, as vozes dos professores. Nós, professores, temos um mal, né, como o pessoal de Itabaianinha estava falando, porque a gente produz em sala de aula. A gente não tem o cuidado de escrever, de registrar, né? A gente não tem esse cuidado. A gente produz, o projeto está aqui. A gente sabe o início, o meio e o fim. Tudo, faz todas as etapas, mas não coloca no papel, não registra. E agora chegou o momento, né, de registrar, ter esse cuidado de registrar para publicar, tanto com relação aos livros, quanto às revistas. E vejam, e aí eu queria agora me direcionar aos estudantes aqui representados pelos alunos lá do Ateneu, né? Vocês também podem estar participando da construção dessa história, porque nós estamos fazendo história, né? A gente está fazendo história dentro da Secretaria de Estado da Educação com a criação dessa política pública. Então, se não houver demanda, como é que Sidney vai pleitear outros editais? É preciso ter demanda. Então, é preciso que a gente apresente o material. E eles estão aí à disposição, né, para ajudar no que for preciso. E o mais importante de tudo é que este material, André, ele não vai ficar aqui na secretaria. Esse material, ele vai para as escolas. São mais de 300 escolas estaduais. Então, imagine o livro, a antologia poética delas, chegar a Canindé, a Cristinápolis, a Propriá, né?
lá nas escolas que nunca imaginariam de receber um grande acervo. Agora, Sidney, é preciso a gente pensar em uma outra questão. Esses livros, eles vão chegar às nossas escolas. Mas as nossas escolas, elas precisam sim ter uma biblioteca muito bem organizada. E pessoas que zelem por ela. Né? Porque a gente tem, nas escolas estaduais, a gente tem os espaços de biblioteca. Mas muitas das vezes elas ficam servindo lá de um amontoado de material. Então, precisamos torná-las mesmo espaço de leitura, de acesso, né, e que elas não fiquem somente como um espaço figurativo. Então, agora é um desafio nosso, né, da SEDUC, nós professores, nós estudantes, mobilizar, porque será muito importante receber esses livros que é produzido por pessoas que fazem e constroem a educação do Estado de Sergipe, seja na esfera estadual quanto na esfera municipal. Então, meu muito obrigado e convido, reforço o convite aí da professora Andrea Carla para que vocês, para que nós possamos participar do segundo edital, né, do edital 2022, para que se consolide realmente essa política pública aqui dentro da SEDUC. Um abraço. A ênfase do edital me obriga aqui a frisar para vocês que o edital foi lançado dia 11 de março. A gente lançou com bastante antecedência para que as comunidades escolares conhecessem as alternativas de publicação. Mas as submissões de trabalho, efetivamente, no formato de livro, elas começam dia 10 de junho, então ainda dá tempo, tá certo? E vão até 1º de julho. As publicações no formato de trabalhos, unidades de trabalhos para as nossas revistas, sejam eles textuais ou de imagem, desenhos, pinturas, fotografias, esses trabalhos, repito, eles não têm prazo para submissão. São em fluxo contínuo, a qualquer momento. No domingo, no sábado, no feriado, podem ser submetidos. E a nossa equipe vai avaliar o mérito e, sendo meritória, a gente encaminha para a publicação.